Boa noite, good evening. How is everybody? Como é que estão todos? Bem? Sejam muito bem-vindos a mais uma break. A mais uma break lendária, a mais um sábado cheia de diversão, cheia de boas cartas. Boa noite, Quimera. Boa noite, Diamondbox. Som. Não, aquilo há bocado do Are You Ready não tem som. Ainda não consegui aquilo. Já vi também que o Scorpion João Alves está aí. Hank, welcome my friend. Thank you very much for joining us. A todos, muito obrigado por estarem connosco. Temos a nossa break no 51, em que trazemos esta caixa, que é uma caixa extremamente interessante. Não sei se vocês sabiam ou não, mas esta caixa da Breakaway fala a Fast Break da NBA. Okay? Exatamente o mesmo tipo de formato. É uma hobby box. A diferença é que na Fast Break da NBA vem um autógrafo garantido. Nestas Breakaway vem um auto em cada duas caixas. Portanto, 50% de hipótese de ganharem um auto. A coisa. Portanto, outro facto. I'm just going to say in English. So, this Breakaway box is the equivalent to the NBA's Fast Break. The difference is that NBA Fast Break is more expensive. NBA Fast Break has one autograph guaranteed, okay? And the particularly interesting thing about this box, I don't know if it's going to happen the same thing in NBA, there are no, and listen to this, there are no base cards. Não há cartas base nesta caixa. In previous years, you had base cards and you had your disco parallels, aka Breakaway, aka Fast Break. In this box, esta caixa não existe cartas base. There are no base cards. The base cards were changed to the breakaway parallels. In this case, what we usually call the disco parallel. So there are no base cards. Of course, so it's a very, very interesting step that Panini took. And I think it should be like that always. At least in the hobby boxes. I don't think hobby boxes should have any base cards, period. Or even if you would have base cards, I don't know, maybe like two or three per pack, and the rest just inserts and parallels, more number cards, especially more autographs. I think that's what the hobby boxes should be like. And of course, the price is way too high. Not so much in soccer. I still think it's still high in soccer, and it's way, way too expensive. And don't even get me started on football. So, besides that, welcome once again. Bem-vindos. Espero que estejam tudo bem com vocês. Rui, muito bem. Como é que está? Abraço para ti. I'm going to put the spots up on the screen. As advertised, break is sold out. But, there is a but. The Luton spot is still available. There was uma distancia. There was someone that did not want their spot after all. So the Luton spot is still available. The price for the Luton spot is 3 euros. The Scorpion Collector. João, a cor da caixa é bonita. Por acaso até é uma caixa interessante, a caixa até é bonita, sim. É assim um tom verde bebé com preto e cor de rosa, acho que sim. Não é pelo facto de ser verde. Eu gosto da cor verde, eu tenho muita roupa verde, inclusive cuecas verdes, pá. Mas não tenho nenhuma com leões, lagartos, lagartixas, nenhuma, portanto... É assim, cada um com os Martim, muito bem-vindo, Martim. Tinha visto, estás bom, Martim. Há muito tempo não passavas por cá, Martim. Bem contigo. Pô. Abraço para ti. Bom, guys, let's get the party started. Vamos lá começar com a nossa festa. The Luton spot is still available. It's 3 euros if no one wants to pick it up. Peachy.
Ops. Ops. WhatsApp. How was your weekend? Was... Há jogos de... Deixaram-me de... Deixaram o Gyökeres marcar, não é? Deixamos o Gyökeres marcar. Os Sportinguistas ficavam... Estavam logo a ficar... Rapaz... A oferecer um rapaz para ele ficar... Ele ficar contente. Sim, ter uns pontos outros está meio destruído, deve ser da tua internet, digo eu. Epá, não sei, não tenho noção de alguém. Quanto vale a caixa do Euro? A caixa do Euro, a Tops Finest, Tops Finest com dois autógrafos, aquela que vem na próxima break. Também está a falhar, pois não sei o que dizer, amiguinhos. Guys, I really don't know what to say regarding the sound. É mesmo. A vossa internet está fraca. Vocês não pagaram a conta da internet, então tiram. Cada caixa, portanto, completa da Top's Finest. Eu vendo cada caixa a 200, a 210 euros. Okay? E agora já sei que alguém vai comentar a dizer: eu consigo comprar mais barato. Eu também compro mais barato. Vou revender. Já ouvi várias corujas a dizer: pois, esse preço é muito caro. Okay? É caro comparado com o quê? Ah, eu consigo mais barato. Mais barato, compra onde consegues mais barato. Não te esqueças de meter os portes em cima, está bem? Vale o que vale. É só aqui um pequeno desabafo. É verdade o quê? 110. Sim, 210. 210. Olá José, como é que tu estás, José? Um grande abraço para ti, está tudo bem? Muito obrigado por estares aqui connosco. Malta, eu só estou aqui à procura de lotes. Ok. Não esquecer. Por 10 euros fico 10 caixas? Por 10 euros fica 10 caixas? Rapaz? E rapaz, isso é que era top do top. Era mesmo. Isso é que era de valor. Algum. Eu só acho piada a sério. Fazem rir um. Mas, feito, mesma forma, feito, pôs em si as opiniões. Tenho a certeza absoluta. Conseguem mais. Da mesma forma que eu consigo. Eu até posso-vos dizer a quanto é que me saiu cada caixa. Querem que eu diga a quanto é que saiu cada caixa? Transparente, vocês já sabem. Não tenho receio absolutamente. Digam-me aí nos comentários se querem que eu diga quanto é que eu comprei cada caixa. Digam-me. Se querem que eu vos diga. Já estou mesmo a ver. Depois vão começar: ah, mas compraste mal, que eu consigo mais barato. Pá, é assim. Mas digam vocês: querem que eu vos diga o preço ou não? Eu digo. Não tenho problemas absolutamente nenhum. Encontrei.
Bom, já está melhor. Eu estou agora falando a sério. Eu fico preocupado com você. Bem. Aí o que está a passar? Eu não sei porque eu já eu todas está tudo igual, não alterei nada. A minha internet está em polpa. Está com falhas, está mesmo mal. Então, olha, amiguinhos, não sei mesmo que 140, não comprei por 140, mas não 140, fiz a 140, eu compro de 20. Ficou o Luton então? Ok, então o João Mariano fica com o Luton. Ok, João, obrigado. Obrigado, olha, já pus aqui os spots, João. Se não te importares, mete ali o teu nome, pode ser? Só para não ter que voltar. Importas? Não, 140 não. Como é que eu posso comprar a 140 se as caixas andam todas a ser vendidas a 185? Para cada caixa já com portes, 190 euros. Lá está, eu não tenho aqui. Não ando aqui a enganar ninguém, malta. Todos vocês têm acesso à internet. Todos vocês. Todos vocês. Portanto, só se engana quem quiser. Tenho a certeza absoluta. Se vocês. A minha margem de lucro é sempre baixa. Sempre baixa. Sou eu. Vale a pena estás a falar, ninguém te ouve bem. É pá, sério. Esperem lá aí. A ver o som, o que é que está a passar. Deve ser do micro. Não, o micro é o mesmo, meu. O micro é exatamente o mesmo. O micro é exatamente o mesmo. Não sei. Pelo visto, há sempre qualquer coisa a correr mal. Eu venho aqui ao performance e está tudo ok, não sei. Ah, não sei. Então é o meu micro que está a dar o berro. Também pode ser. Também pode ser, não digo que não. Estou aqui a ver, deixa-me lá ver, esperem aí. As settings. Stream health. Ele está aqui, excelente. Olha, claro. Ali? Sinceramente não sei o que é que está a passar, amigo. Sinceramente não sei. Portanto, eu vou dar início à break, peço por esta falha. Bom, mas sei bem o que vos digo. Portanto, se vocês acharem que está realmente mal, eu sei lá. Vou ver aqui settings outra vez. Audio. Olha, eu vou avançar, espero que não seja nada de grave. Pelo menos que não incomode. Bem, guys, eu vou abrindo então a caixa, vamos lá começar com isto. Já desabafei aqui um bocadinho com vocês. Portanto, vamos lá. Ok? No final da break, se quiserem, eu ainda tenho duas Mystery Packs de futebol a 20 € cada, três cartas numeradas. Portanto, se quiserem, depois no final, quem quiser, esquece, está grave. Pois olha, não.
Ah, sei. Para que mais? Também, não sei bem o que parece que ficou bom agora. Sei. Guys, não faço a mínima ideia, não sei o que é que eu fiz. Mas vamos lá abrir, ok? Portanto, já sei que o Lucian tem o João Maria para mim. Portanto, bom, obrigado. Então vamos lá, guys, good luck. Boa sorte a todos vós. Boa sorte a vocês. Um grande abraço e muito obrigado por estarem mais uma vez. 2, 3, zás. Alrighty. Não sei se me ouviram, mas quem quiser comprar mystery packs de futebol, eu ainda tenho duas. Ok? Está bem? Bom, portanto, 90 cartas. Premier League. Temos aqui o Center Stage, o Talisman and More New Inserts. Portanto, os novos inserts é o Center Stage, Talisman e entre outros inserts. Portanto, é uma caixa que realmente 8 Breakaway Exclusive Prisms, 3 Silver Prisms. Okay? Portanto, vamos lá. Comecem já a pensar. Portanto, isto são 10 packs. Eu vou meter 5 de cada lado. Eu vou meter 5 de cada lado. Depois vou fazer. Vou tirar 5 de cada lado. Vocês é que me vão dizer. Vocês é que. Pois, Rui, és o único que tem boa internet. 1, 2, 3, 4, 5. E 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 packs on each side. Comecem já a votar se querem o lado direito e qual o número do pack de 1 a 5. Ou o lado esquerdo do pack de 1 a 5. Ok? In the meantime, box got a scorpion collector says 5D, so 5 right. Very nice. Righty. Mais. Quem é que quer mais? Terceiro esquerdo. Ok. Portanto, agora só preciso é que vocês votem no. No direito ou no terceiro esquerdo? A tocar a campainha é para ver por onde é que nós começamos. Comecem já sabem. Comecem a pedir as vossas cartas. Start asking for your cards. Se vocês não pedirem as cartas, elas não aparecem. Já sabem. Não acreditam no que eu vos digo. Pode ser a terceira esquerda. Pronto, Alexandre Mota, muito bem-vindo. Muito obrigado pela tua escolha. Ora, terceiro esquerdo. Então vamos lá. Direita fica para depois. E 1, 2, 3, 3. Vamos então dar início. Antes de dar início, os nossos dois giveaways, muito importante. O primeiro giveaway, the first giveaway, includes Martin Neto, Tractor, Rodrigo Ribeiro, Rookie. Mesmo ouvi sem falhas, Rui. Para hoje, não sei se há. Azetich Rookie, Andy Taremi Rookie, Yichen Wong Pitchmaster Pick, e esta carta é dita da Futera. Yes. Isto é o primeiro giveaway, the first giveaway, that will be
at the end of the break. Then emergent. This is the second giveaway. Emergent of Brian Hill. Rookie Patau. Rookie Pass. Mystic James. E uma carta numerada, o rookie do Pablo Barrios, numbered to 50. This is the second giveaway. And at the end of the break, I will the giveaway for you. Alright, so let's start the break. Good luck to everybody. And thank you very much for being here. And let's go. Então, o que é que vocês acharam da exibição de Portugal contra os nossos amigos? Contra os nossos amigos suecos. Ok. Ok. Então. So, portanto, como vocês podem ver, não há cartas base. There are no... Good luck to all. Thank you, Hank. Very much. Good luck, everybody. There are no base cards. This is the breakaway parallel or the fast break parallel in NBA. In the NFL is called no huddle, so no base cards. This is a disc, all of them are parallels for inserts. Yeah. And that's very, very good from Panini. They actually gave us something here about Anthony Gordon. Disco aka breakaway. Breakaway Anthony Gordon. Final da break, eu quero saber se vocês querem que eu traga mais caixas. É importante eu saber, porque este produto tem muito valor pelo preço, ok? Quanto vale esta caixa? Não me lembro. Tenho que ver a quanto é que eu comprei. Honestamente, não me lembro. Estou em erro. Erro o preço dela. Se fosse eu a vender, entre os 160 e os 170. David Raya, Lasevski, Hotspurs. Temos aqui o nosso primeiro rookie e vai para o Chelsea. Rui Silva, Rui, tens aqui o nosso primeiro rookie breakaway parallel. Go. Christopher Ayer. Olá Aina. Nottingham Forest. Quem tem o Nottingham Forest? O Gonçalo Dias. E temos o Issa Caboré. E temos a nossa primeira carta numerada. Se não estou a ver, as Blue, a da 85. Atrás temos uma Brilliant para o Fulham. Para o Fulham. Ao contrário, lógico, ao contrário. Ora, Liverpool tem o Jorge Miranda, que é um dos nossos dois rookies de hoje. Portanto, Jorge, eu não sei se estás aí connosco, espero que estejas. Gostaria de pedir a todas as equipes, everybody, give a nice warm welcome to Jorge Miranda. He's one of our rookies. And the other rookie is Ferenc Bartos, which has Bournemouth. So, please give a warm welcome to our two rookies and make them feel welcome, okay? Liverpool. Liverpool, será o Andy Robertson? Será o Diogo Jota? Nem outro. Andy Robertson. Muito bom. Blue Disco Parallel. And like I said, it's numbered to 99. Parabéns, Jorge, o nosso rookie a entrar aqui em grande. Muitos parabéns, Jorge. Tens a primeira carta numerada da break de hoje. Acho que ficaste bastante satisfeito. Portanto, a nossa primeiro pack. Quem é que escolheu o primeiro pack? Quem é que escolheu o primeiro? Está de parabéns, hein? Bom. Muito, muito bom. Agora, first pack mojo. A seguir temos aqui um Willian. Pois bem, já que vocês não querem falar sobre a nossa seleção, eu vou-vos dizer.
A nossa seleção, mais uma vez, tem tudo para ganhar o europeu. Para mim, a questão da nossa seleção é chave. Portanto, sorte desgraçada que tivemos no europeu contra a França. Temos uma nada. Nós quebramos sempre e temos sempre falhas mentais. Pronto, nós não somos as seleções mais fortes nesse aspecto. Basta o Ronaldo jogar. Ah, pronto, lá vem o pessoal a falar mal do rapaz. Ai ai ai. Opiniões. Cada opinião é válida. Eu não acho que seja isso. Acho que seja isso. Diogo Jota, Tomiyasu. Acho que as coisas não são as contas. Mark Flecken. Mas percebo porque é que dizem. Mas acho. Por aqui do Josef Schermitti. Everton. Quem tem o Everton? Everton, Everton, Everton. Henrique Veríssimo. Henrique Veríssimo. Josef Schermitti. Rookie. Very nice. Aqui o Mohamed Kudus. West Ham. Temos o Lyle Foster. Burnley. E o nosso primeiro selo. Então eu digo-me uma coisa. O que é que seria a seleção portuguesa sem o Ronaldo? O que é que seria a seleção portuguesa estes anos todos sem o Ronaldo? Por favor, não me digam que a seleção portuguesa teria conquistado mais sem. Isso aí já não é uma opinião. Isso já é. Já não sei o que é. Estou a falar do presente. E vai para o Brennan Johnson Silver Tottenham Hotspur. Ora, carta Silver do Tottenham Hotspur. Eu, se fosse treinador, se tivesse o Ronaldo, eu não ia dizer que não. Lá está. São opiniões. Mas certeza absoluta, em relação ao Messi, já não tenho se calhar a mesma opinião. Ora bem, Josef Schermitti aqui. Olha o senhor Pedro Vítor, como é que estás, amigo? Muito bem-vindo à nossa live, Pedro. Já senti a tua falta, há muito tempo não apareci cá. Um grande abraço aí para a Charneca. E já agora, abraços para também, para Torres Vedras, Lisboa, Torres. Ora bem, Joe Gomes do Liverpool, até o Cancelo disse que ele não é. Cancelo, pronto, estás a ver? Cancelo também devia estar caladinho, porque esse tipo de coisas não fazem cá para fora. Isso é a questão da mentalidade que eu estava a falar. Essa é uma das questões. Ele também não pode falar muito, Cancelo vai ser titular da nossa. Se ele for titular acima do Nelson Semedo, algo está mal. Fulham Rook Harris para o Fulham, para o Duarte, Brennan Johnson, Jordan Ayew. Agora está, são opiniões. Bem que nós ter as nossas opiniões e trocar. Eu acho que isso é muito. Desde que se respeitem as opiniões, temos conversas, sem zangarmos. Ora, Silver do Thomas Partey, do Arsenal. Arsenal, Thomas Partey. Partey, Partey. Partey, Partey. Tenho que limpar aqui uma destas. Já agora, por falar em jogadores e por falar em seleção, qual é que seria o vosso 11 europeu fosse amanhã? Qual é que seria o vosso 11 para
para o primeiro jogo. Para saber. Eu depois eu digo o meu. Querem que eu diga já o meu? Querem que eu diga já o meu? Vocês cortarem de rir. E me criticarem à vontade. Fazias como o Amorim recusava? O quê? O Amorim recusou o Ronaldo. Para já, o Amorim nem era autorizado a recusar. O Amorim nem era autorizado a recusar pela. Temos uma pink. E não era autorizado a recusar, porque estamos a falar do Ronaldo, só a nível monetário, era o suficiente para o Sporting dizer: olha, neste caso, vamos lá contigo, vamos fazer como nós. Pois acontecia que se calhar o Ruben Amorim ia ficar chateado, e aí se calhar, mas jamais, jamais, jamais. Tori Gapco, ora, o meu 11. Sporting não teria dinheiro para lhe pagar, claro que tinha. O rapaz adora o Sporting, pá. O rapaz vinha aqui jogar de borla, porque é que ele precisa de mais dinheiro? Se ele realmente gostasse do Sporting. É isto que me faz alguma confusão num jogador. Um jogador como o Ronaldo precisa de mais dinheiro para quê? Para quê? Se realmente ele ama o Sporting, se realmente o Sporting lhe deu tudo, okay, é que ele não vem para o Sporting. Aceita um ordenado, olha, o ordenado mais alto do jogador atual do Sporting, por exemplo. Não é? É que eu vos digo, é pá, os jogadores falam boca cheia. Certo jogador, não? Kieran Trippier, Jeffrey Lopp, Destiny Ogoji. A seguir temos o Aurel Mancala. Luton. Aqui, Thomas Kaminski. Bem, também. West Ham Silver James Ward-Prowse, gosto muito. É daqueles jogadores que muito, muito gente a jogar bola. É um excelente, excelente jogador. Eu acho que ele não lhe dão crédito suficiente para o jogo. Acho que é um excelente. Ora, Thomas Kaminski. E agora? Mas sim, oh Alexandre, sim. O Porto não ia ter dinheiro, nem teve dinheiro. Jamais ia ter dinheiro para pagar o dinheiro que ele queria, obviamente. Mas, é que ele quer mais dinheiro? Ora, Everton. Quem é que tem um Everton? Henrique Verinho. Henrique, tens aqui uma pink. Everton, que é o senhor Amadou Onana. Amadou Onana, number 249. Carta numerada. Numerada 100. Go. Our second number card. Mas vocês estavam a dizer, o meu 11 para o europeu. Tenho que pensar aqui um bocadinho. Tenho que pensar aqui um bocadinho. Deixem-me lá pensar um bocadinho que eu já. Second number card, pink Onana, Everton, number 29. Very, very nice. Rookie, pensar um bocadinho. Temos mais uma blue. Bem. Muito bem, esse nosso, da nossa terceira carta. Vou salar para o Liverpool. Aqui depois já ponho os. Gabriel. Ando. Roja. Gael. Damsgaard. Ano Martins. Rookie do Josh Cullen. Insert um fractal Marcus Rashford. Eu gosto muito do Rashford. Tenho pena que ele. Agora faz grandes épocas ou grandes jogos. Parece aí desconhecido. Ora, Diogo Costa, Nelson. Pepe Dal.
Real, CR7, Cancelo extremo. Muito interessante. Interessante, Gonçalo. Essa do Cancelo extremo direito. É muito interessante essa opção. Em especial em alguns. Por exemplo, o jogo contra a França. Se calhar o Cancelo extremo direito ia dar muita ajuda. Fez direito neste caso. Alô. Mas pronto, eu já pensei no meu. Eu seria. Ora. Costa na baliza. Nuno Mendes na esquerda centro. Dias. Pepe não. O Pepe não. Eu escolhia. Paulo Inácio. E para defesa direito o Nelson Semedo. Palhinha. Bernardo Silva. Não. Félix. Faltar um. Bolas. Gonçalo Inácio, João Palhinha, Silva, Rafael Lima, Félix, Jota. E esse o meu. Josh Cullen, no banco, CR7, João Félix, por aí fora. E não levaria o Matheus Nunes, entretanto, do. Também não quero ver o Otávio na seleção. Josh Cullen, rookie. Temos a nossa segunda namorada, Second Blue. Wolverhampton, aí está, João Alves. Sim, fez aqui uma numerada Wolverhampton Max Killman. Não é o Alton, mas é uma numerada. Max Killman, number 299, João. Parabéns. Muitos, muitos parabéns. Gonçalo Ramos, só não ponho a titular porque PSG é pouco rodado. Não, sem dúvida que eu ponho o Gonçalo Ramos começar a jogar mais no PSG. Aí sim. Eu ponho o Gonçalo Ramos em vez do Josh Cullen, Burnley. Parabéns. Ups. Burnley, Josh Cullen, rookie. Ora, então faltam 5 packs. Esta break hoje vai ser rapidinho. Vocês hoje estão. Não o conheces? Max Killman. Max Killman. Lateral. Não estou em erro, de vez em quando acho que joga lateral. Ora bem, o Ramos também não o estou a ver com pedalada, pois não, sem dúvida alguma. Sem perceber o que é que ele teria ido para o PSG, o que é que ele estava à espera. Olha, temos mais uma numerada, temos autógrafo, aí está! Auto time, boys! Temos autógrafo, temos autógrafo. Estou a falar no CR7, autógrafo apareceu. Só para não dizerem mal do rapaz. Oscar Gvardiol, Ollie Watkins, Eric Mitchell, Axel Disasi, que é o central e capitão. Quem é que é central? Pera, quem é que é central? Ah, o Killman, desculpa. Sim, desculpa. Axel Disasi. Oi, oi, vocês não viram nada. Droga. Se calhar vocês viram. Oh. Emergent. Mau gosto. Este é mau gosto, só pode. Epá. Quem é que tem o Chelsea? É o Rui Silva. Oh, Rui. Tens aqui uma carta do mau gosto. A sério.
Rui, eu não sei se queres. Ai. Por acaso estava. Eu esqueci-me aqui de uma coisa que eu já sabia. Já sabia que eu ia falar da seleção. Ele ia fazer. Délcio, muito boa noite. Como é que estás, amigo? Bem. Eu já sabia o que é que eu, portanto, ia falar sobre futebol e da seleção, naturalmente. Eu já sabia que ia haver malta com aquela história sempre do Ronaldo e a criticar o rapaz. Eu, para vocês, só vos digo isto, bem? É só isso que eu digo. É só isso que eu tenho para vos dizer, hein? Só, mais nada. Ok? Mais nada, só. Bom, adiante. Temos o nosso autógrafo. Isto eu vou deixar para o último, porque temos um autógrafo numerado neste. Não posso abrir. Temos aqui um autógrafo. Uma carta numerada, portanto, esta caixa já valeu porque tem autógrafo, não é? Visto que autógrafo, cada duas caixas, portanto, ui, temos uma vermelha. Rare Fast Break. Darwin Núñez, Julian Timber, falta uma legend, sabes? Epá, se tu viste, não digas. Bom, viste o alto ou não digas? Por favor, Eric Conza, Harry Wilson, Morgan Gibbs White. Pois, obrigado, Rui. Obrigado. Muito obrigado. Não sou o único. É lá, Kaleidoscope. Kaleidoscope do Pascal Grob. Claro que o futebol é feito de si. Aliás, não é só o desporto, é tudo. Agora, você. Agora, ter que a seleção só ganha se não tiver o Ronaldo. É pá. É. Para dizer, it's very, very bold. Kaleidoscope, Pascal Grob, very nice, very nice. Pascal Grob, Brighton, there you go, Brighton. Não sei se gosto muito deste insert. Este insert é novo. Ora, temos aqui mais uma carta numerada e ela vai ficar para o fim. Vocês aborrecer, agora só para o que quero. Bem. Ora, temos mais uma numerada. Bem, as caixas são realmente muito boas. Estão a ver quantas numeradas estão a ser. Estas caixas da Breakaway, eu falo sempre em valor. Estas caixas da Breakaway da Premier League têm muito valor. Já só pelo facto de não ter cartas base. Logo a primeira. Depois saem muitas numeradas. Vai estar tudo dito. Gavin Birch. Falou. Rodri, Telmo Vitário, Jefferson Lerma, Max Aarons, temos um Amin Al-Dakhil, mais uma carta numerada, e aqui temos Talent, este é dos novos inserts, este é dos novos, portanto temos outra carta numerada atrás, vai ser das últimas, este é o novo Prism. Talent. Toda a sua glória. Olha, dois packs. Two packs left. Faltam dois packs. Bam. Oh, baby. Ui, temos uma gold. Ha ha ha. Esta caixa está quentinha. A caixa está tão quentinha como a conversa do Ronaldo. Mas atenção, bastou falar no CR7, logo melhor. Manor Solomon, rookie para o Tottenham. Já ponho aqui. Nicholas Jackson, de repente parece Sterling. Ian Lewis Potter, talvez seja em mão do.
Aí está, Divine Mbuma, Fama, West Ham, um rookie a tirar da. Digo eu. Divine Mbuma. Temos mais um rookie do Everton, Tyler Onyango. Portanto, mais uma vez, mais uma carta numerada. Eu só vou abrir no. Vocês vão esperar até ao fim. É só. É só. Aqui um. Quantas cartas numeradas já tivemos? De facto, isto é, são caixas. Valor. Independentemente das cartas que possam sair. Uma caixa que o preço custa traz 6, 7 numeradas. E não há cartas base. Mais uma vez eu digo, não há cartas base. E cartas base. Paralelas, Breakaway. Ou Disco. So, a very, very good box. Last pack, guys. Last pack. Good luck to all of you. We still have one, three numbered cards and an autograph. So, here we go. We have another, and another auto. Oh my gosh. Holy cow. One, two. Buckle my shoe. Four, shut the door. Five, six. Pick up sticks. Seven, eight. Lay them straight. Ten, big fat hen. Essa, essa. Caixa fraca? Caixa fraca? Ah! Pois não sei, é fraca, exato. Toda a razão, aí concordo contigo. Tonali, mas ainda vai a tempo. Gabi, Emerson, Miguel. Jared Bowen. Emerson Palmieri, certo Fireworks, vai para o Sandro Tonali do Newcastle. Vamos já tirar esta, oh, este, esta carta no Neto muda ideias. Saíram Neto comprando uma caixa. E as duas, mínimo. Newcastle. Numbered card for Newcastle is Nino Livramento. Livramento, o brasileiro, eu, da esquerdo, 149, go, another number card, mais uma carta numerada, mais uma carta numerada, very cool, esqueçam a seguir, temos os nossos giveaways, quem quiser abrir um mystery pack, ball, a 20€, sai uma numerada por pack, quase, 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 quase. Não sei, acho que estas caixas são muito boas. Estas caixas vão subir de preço, acho eu. Preço de certeza absoluta. Ora bem, a nossa gold. Gold azul, temos uma red, vamos para a azul, que é numerada 85. Here we go, baby. Here we go. Prism, we all know it. Prism, thank you. Blue disco parallel. Brighton. Eu Brighton. É Adolfo Fernandes. Brighton está em grande. Brighton. Numbered. Go. Drumroll, please. Billy Gilmore. Billy Gilmore. The Blue Disco Parallel. Breakaway Parallel. Very nice. Number 299. Color match. Color match. Very, very nice. Here we go. Next we go to the red. Next we go to red. Andar, nada com entrou. Agora não vai ficar. Ah, here we go.
Okay. Red numbered, baby. What's it gonna be? Upside down. Wolverhampton. João Alves. Wolverhampton vai para o João Alves. Queria que todos os jogadores, todas as grandes estrelas fossem. Temos tanto tempo a dizer que A, B ou C, outros em vez de aproveitarmos, a sorte nós temos. A sorte que eu também tive. 80 ao final. O que é que nós devíamos? Era mais que isso. É que melhor o que. De aproveitar. Sasa Kalidzic. Wolverhampton. Sasa Kalidzic. Red Breakaway Parallel Number 249. Mais uma carta do Wolverhampton. Sasa Kalidzic. Here we go. Number 249. Parabéns, João. Mais uma carta numerada. Mais uma carta numerada. Very, very nice. Go. And now we go to the pink. Another pink that's behind the autograph. Coisa. Oscar. Agora. Axel Di Sassi. Back. For Fulham, para o Sr. Duarte, Raul Jiménez, o homem, o mito, a lenda, number 249, Raul Jiménez. Conseguem dizer Jiménez como? Estão lá comigo. Raul Jiménez. Vocês conseguem ou não? Vocês tentarem. Vocês conseguem lá chegar. Raul Jiménez. Ora bem. Então, temos aqui um rookie Amon Al-Dakhil para ter numa. Here we go. Here we go. Ok. Gold time, baby. E só se ouviu Raul. Então eu vou dizer outra vez, ok? Espera aí. Lá se eles agora, ó João. Por que hoje vai ser curta? Vai. É só uma caixa. É só uma caixa. Caixa lobby. Vocês estão habituados a mais caixas, não é? Pois é. Concordo com vocês plenamente. Então, ó, vejam lá. Vejam lá. Alguém pode escolher um mystery pack e eu também abro. Nenhum. Então, ó João, vê lá se consegues então ouvir. Raul Jiménez. Agora sim. Bom, temos uma gold. Temos uma gold aqui atrás do Tyler Onyango. Sei tal. Olha, agora enganou-me. Agora chama. Crystal Palace para o David Arraias. Para o David Arraias. Quem será Crystal Palace? Era fixe. Quem é que poderá sair? Gold. Jornayu. Hey, not bad. Not bad. Not too shabby. Crystal Palace. Jornayu. Olha. Não são numeradas. Oh, Panini, agora esta água é que me deixaste. É isso. Nada.
Gold Black. Vocês estão a ver ali Gold Black? Base Breakaway. Está ali o Gold. Estão a ver ali o Gold? Gold. Numbered. Será 10. Panini. Ali, olha. Outra vez, Gold. Incrível. Já, Panini. Pois, mas sabes que a Topps também comete muitos erros. Não é só a Panini. Uau. Já, Panini. Hoje que eu estava a elogiar a Panini, fazem-me uma destas. Bem? Tyler On Young, rookie. Está bem, Panini. Já vi que não vale a pena. Vale a pena estar aqui a elogiar. Já tenho que fazer mais um rant. Panini. Este. Ser Eric Carter tem mais valor. Agora. Facto. Eu vou ter que confirmar isto. Portanto, David. Portanto, David, esta gold supostamente é numerada a 10. Portanto, tenho que dar os parabéns na mesma. É uma gold parallel. For to 10. Mas há um erro aqui da Panini. É como. Não em todos os casos, João. Mas sim, poderá. É uma questão que eu por acaso tenho que colocar. Mas a Panini também não responde. What to do? What to do? Portanto, cartas numeradas. 4, 5, 6, 7, 8, 9 cartas numeradas. 9 number cards. Now the autograph. Autograph goes to RP. RP. Logo ver o nome. Logo ver o nome. Sabem que é do Arsenal. Arsenal tem o Tony. Van Persie? Nope. 1, 2. Posso-vos dizer que é um ex-jogador da Seleção Nacional de Inglaterra. 1, 3. Bang! Grande Ray Arler. Grande Ray Arler. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ray Parler, baby. Autograph. Nice autograph. And congratulations, Tony. You had a Ray Parler auto for Arsenal. Congratulations, my friend. Portanto, isto acaba. Gold é 10. Sim. Vou ali a confirmar. Sem dúvida alguma. Já na NBA, Gold também é 10. Na maior parte dos sets. Congratulations, Tony. Very nice Ray Parler autograph. Prism autograph. Go. It's not numbered. Congratulations. The Rumford. The Rumford Pelicans. Ok, guys. Vou só fazer aqui um quick recap nas nossas melhores cartas. Portanto, sem cartas base. Não há cartas base, mas no base cards. We did get a gold. Up to 10. A error vale na mesma e até mais. É capaz, não? Sinceramente, não. Tyler Onyango rookie, Amendal Backhill rookie, Sandro Tonali firework, rookie of Man Solomon, Marcus Allen, emergent of mau gosto, mau gosto, eu e agosto, é lá, rima, para nesta rima.
Digam-me lá se não é bom. Mau gosto. Tem mau gosto. Chão e agosto. Vocês não sabiam que eu era. Conseguia fazer esta rimas. Fractal de Rashford, Thomas Can Silver Warp. Who cares? Hey, Bucky Jeremy. Jogador do Sporting. Kyle Foster, rookie. Oops. Silver do Brennan Johnson. Brilliant. William. Sempre gostei muito do William. Agora, nossos George Hits the Box. Raul Jimenez Purple. Purple Disco Breakaway. 49. Passa cá lá dizer. Red. Number to 49. Billy Gilmore. Jogador. Number to 99. Livramento. Jogador. Number to 140. Max Kilman, Vale Capitão do Wolves, number 299. Amadou Onana, do Everton, purple, 149. Ian Matson, rookie. A seguir temos Andy Robertson, encarta aqui, number 285. 99, sorry. A Mosaic Fast Break. Gold Jordan Ayew, bom, bom jogador do Crystal. Number 210. Não houve neto. E houve um autógrafo, sim. Mr. Ray Parler. Portanto, break is done. E agora vamos aqui. Vou meter aqui. Só porque sim. Ok. Giveaway time. Vamos lá ao giveaway. Dar do giveaway. First giveaway. Era yes. Pitch Masters. Yes. Rookie do Meditaremi. Rookie do Lazicic. Rigo Ribeiro, grande promessa. E também do Martineto. Estavam vocês a dizer que não havia neto, mas há o primo Martineto, rookie actor. Foi uma excelente box, foi? Foi mesmo, mesmo. Chris James, este é o segundo giveaway, the second giveaway. Yuri Bass. Fatal. The numbered card. Rookie. Tractor. Merlin, numbered to 50. Pablo Barrios. Mesmo primos. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Portanto, afinal, saiu um net, sim. Não, se calhar aquele que tu querias. Ok, so, giveaway time, boys. Good luck to everybody. Let's put up our window capture. Go. Or to card show. Alright. So, portanto, temos aqui os nomes todos. Portanto, temos o Adolfo. Ah, mas falta-me pôr aqui o Remy. Por aqui. Falta pôr aqui. Por Remy. O Mariano. João Mariano. Ok. Vou deixar assim como. João Mariano. Portanto, temos o Adolfo, o Alexandre, o Daniel Gonçalves, o David Arraia, o Duarte Miguel, o Ferenc Bartos, rookie, Gonçalo Dias, Henrique Verinho, João Alves, Jorge Miranda, rookie,
Pedro Vítor, Ricardo Grazina, Rui Silva, Tony e o João Mariano. Portanto, isto vai ser um sim em picker. Vai ser um sim. Alright, agora já consigo. Portanto, eu vou clicar aqui em Start Name Picker. Ok, 1, 2, 3. E vou clicar aqui no Spin. Obviamente vai aparecer o nosso. Há muito que saber, aí está. Remove Name, sim, muitos parabéns, Gonçalo. Parabéns ao Gonçalo. Para nomes. Eu já não consigo rimar com dias. Mas consigo rimar com o nome do meu filho Vasco. É esta. É esta. É esta. Ora. Paulo Dias. Giveaway. Number one. Alright, Gonçalo, muitos parabéns. Ora, giveaway number 2. Here we go. I'm going to spin it. 3. Go. Ricardo Grazina. Portanto, ganha o giveaway número 2. Ricardo, muitos parabéns. Ora, e alright, já estamos de volta. Portanto, recapitulando os giveaways, este primeiro giveaway é do Gonçalo Dias. Faz um vídeo a mostrar a minha colega. Coitado do João. Bom, eu não tenho uma grande. Eu vou mostrar, eu prometo. Vou falar agora em vídeo. Antes de responder à tua pergunta, eu vou só dar aqui uma notícia. Eu acho que vocês vão gostar. Eu já respondo para Ricardo Brasil. Eu vou aí. Parabéns, João. A minha coleção. Eu disse, vou mostrar a minha coleção. Tenho uma grande coleção. Tenho, é verdade. Isto muito mais do que coleciono. Ora, tenha. Não sei se vai ouvir. Onde está outra vez? Bom, então pronto, então não digo nada. Acabou-se. Acabou-se, não digo mais nada. Bom, só vos queria agradecer o evento que passaram aqui comigo. Como sempre, o prazer é estar aqui convosco. Mais uma vez vocês aderiram em massa. Eu não tenho uma grande coleção. Eu gosto muito mais do que coleciono. Embora tenha aí muitas cartas do Michael Jordan, foi um investimento engraçado. Essas sim são para a minha PC. Mas a minha PC. Quer dizer, eu se tiver que me desfazer da minha PC, para mim não vou durar. Eu não sou agarrado às cartas, não sou agarrado à minha coleção, a não ser certas e determinadas cartas. Jogadores. Tendo dito isto, eu não tenho uma grande coleção, mas tenho que fazer, eu vou fazer um vídeo para o YouTube. A mostrar a pequena coleção. Portanto, por falar em vídeos, entre hoje e segunda-feira, o primeiro vídeo do canal
vai ser uma pequena introdução sobre mim e sobre o meu posicionamento. Óbvio, é uma introdução pequenina. Depois o segundo vai ser da PSA, das cartas que eu recebi para enviar para a PSA. Depois, a partir daí, vou ter 4 ou 5 vídeos em que vai ser o hobby de A a Z, onde vou partilhar experiências minhas, onde vou partilhar tanto o cenário todo do hobby, explicar o hobby, ensinar o hobby para que vocês possam aprender algo mais sobre o hobby, dar-vos o máximo valor possível para que vocês continuem a colecionar bem e a colecionar de uma forma sustentável e mais inteligente. Acho que isso há muita malta que não coleciona de uma forma inteligente, mas isso já não posso fazer nada. Portanto, fiquem atentos a isso, está bem? Eu acho que vocês vão, pelo menos eu espero que sim. Obviamente são os primeiros vídeos, melhor qualidade, mas acima de tudo estou preocupado com a qualidade, estou mais preocupado e o grande interesse é passar mensagens, é ajudar, vocês conseguirem retirar algo daquilo que eu estou a dizer ou a apresentar, fico muito satisfeito. E é isto, pessoal, muito obrigado, resta um sábado, resta um bom fim de semana. Portanto, não se esqueçam, próximo fim de semana temos break da NBA. Vai ser uma grande, grande break. Tenho a certeza absoluta. Depois também temos a de futebol. Também vai ser muito grande, portanto, vai ser a caixa da Top's Finest. E a Top's Finest vai estar aqui no canal. Portanto, eu mandei vir 4 caixas. Faltam suportes na NBA, sim, faltam 4, salvo erro. Mandar 4K. Portanto, vamos ter aí caixas para. Portanto, pela última vez, obrigado. Um grande abraço a vocês. Thank you very much for stopping by. Thank you very much for your support. Não esqueçam de deixar o like. Don't forget to like the video. Don't forget to share the video. If you're not subscribed, do me a favor, do subscribe. Very important to me and you. The more you help me out, the more I grow. The more I grow. And the better it is for you. So, thumbs up to you guys. You guys are legendary. Thank you very much. Remember, be good, be great, legendary. Thank you. Next one.